Já sou magnata e vou olhar. Tamo junto. Chama o Gustavo. O Tavar. Vou começar geral junto, rezinho maior. Um, dois, três. Ih, compadre. O barraco tá aí, velho. Mas ele vai ser avançado. Com certeza. Até a próxima. Fiquem com Deus. Obrigado. Gratidão total. Valeu, rapaziada. Valeu, rapaz. Valeu, gente. Muito obrigado. Eu tô aqui, caralho.